velocidade, porque aquela é mais rápida. E a internet é mais lá.
general, el desplazamiento. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Todo atleta e todo técnico acima dos 18 anos, quando estiver a representar o país, deve assinar um termo de compromisso sobre esse código de ética que tem a ver com o comportamento enquanto representante da seleção de Angola, enquanto representante da bandeira, enquanto representante do hino. Precisamos de acautelar estas situações. Patrocinadores: Total Energia, Catoca, Zona Económica Especial, Unitel, Bay, Pura.
todo atleta e todo técnico acima dos 18 anos, quando estiver a representar o país, deve assinar um termo de compromisso sobre esse código de ética que tem a ver com o comportamento enquanto representante da seleção de Angola, enquanto representante da bandeira, enquanto representante do hino. Precisamos de acautelar estas situações. Patrocinadores: Total Energia, Catoca, Zona Económica Especial, Unitel, Bay Pura.
está, Natália. Pode ficar. Faz uma pausa, Daniela. Thank you.
Yeah.
Ohio Fire! Ohio Fire! Ohio Fire!
poupar a vossa energia.
Bem no campo geral, particularmente nas ações ofensivas, temos é que melhorar os nossos aspectos defensivos e também a questão das próprias transições, mas conseguimos trabalhar em cima daquilo que foi o essencial, que é para vencer o jogo. Em relação àquilo que foi a pausa, senti este período que antecedeu, sentiu que valeu a pena em função do desempenho que a equipa teve? Não, nós em princípio sabemos que aquilo foi um tanto quanto penoso para todas as equipes. Penso eu que estávamos com um bom ritmo antes dessa situação, mas devemos compreender. Nós tudo fizemos para que hoje pudéssemos fazer melhor do que fomos fazendo ao longo dos jogos da preparação, mas temos certeza absoluta que para os próximos jogos teremos um Petro bem diferente. Já agora, como é que acha que será o jogo com o Sporting de Moçambique para a segunda jornada e qual é a situação da Vilma nesta altura que saiu lesionado? Olha, ainda não temos informação precisa de como é que ela se encontra. Temos a nossa área médica a acompanhar. Falar do próximo jogo é dizer que vamos fazer bem melhor do que fizemos hoje. Armando Ngumba, o que é que terá faltado ao progresso neste jogo de estreia?
Não tem a faltar de nada. Nós simplesmente só jogamos com a melhor equipa da África e do país. Como é que avalia o desempenho do grupo? Positivo pelo primeiro jogo, e se terem em conta que 90% da equipa do Progresso é nova, veio para esta competição pela primeira vez. Então, o que eu estou satisfeito por aquilo que eles fizeram. Para o jogo da segunda jornada, o que é que teremos de novo ou diferente do Progresso para fazer um bom resultado? Jogo após jogo nós temos que procurar melhorar, então... Desempenho. O que é que lhe pareceu este jogo de estreia do Pedro Duarte? Foi um bom desafio, visto que é o primeiro jogo nessa província. Tivemos que vencer o cansaço por causa do frio, mas a equipa respondeu bem, a equipa adversária também. Infelizmente, saíram duas atletas lesionadas. Epa, vamos torcer que tudo dê certo. E estamos de parabéns pelo empenho no campo, pela vitória. Expectativas do Petro para este campeonato, já que é campeão, o que é que acha que vai acontecer neste campeonato? Primeira expectativa e objetivo do Petro, melhorar de jogo após jogo. Esse é o nosso objetivo, porque uma casa não se constrói de um dia só, constrói-se de vários dias. Então, nosso objetivo é melhorar de jogo após jogo, para então podermos chegar na final e podemos levar o título em casa. O que é que lhe parece o ambiente de festa no Lubango? É agradável, gostei, é uma província muito calma, linda. O pessoal daqui é muito acolhedor, muito caloroso. Só tinha a dizer maravilhas, é uma província muito bonita. Limpa, para além disso. Muito limpa. Obrigada. Como é que é o nome? Amélia Roche. Subi, capitã. Quem começa? Amélia, qual é a opinião que tem à volta deste primeiro jogo do Progresso? Foi um jogo de adaptação, apesar da derrota. Fizemos o que tínhamos que fazer, o treinador pediu, e só temos que melhorar a cada jogo que passa.